Quantas vezes na sua vida você deu uma nova chance para alguém ou para uma situação que no fundo sabia que não merecia? Acho que todos nós já passamos por isso. E o resultado, muitas vezes, é aquela decepção que dói e vai enfraquecendo a nossa confiança, tanto nas pessoas quanto na vida. Mas, e se dessa vez, ao invés de dar uma nova chance para os outros, você desse essa chance a si mesmo? Neste vídeo, quero te convidar a fazer isso. A começar a se enxergar com mais carinho, a se dar essa oportunidade. Eu sei que não é fácil, porque já estive no seu lugar. Por muito tempo vivi com ansiedade, como se estivesse carregando uma mochila cheia de pedras nas costas. Cada pensamento sobre algo que eu não podia controlar fazia esse peso aumentar. Era como se eu estivesse tentando nadar, mas com correntes pesadas presas nos pés. Quanto mais eu me debatia, mais afundava. Tudo mudou quando um amigo me falou sobre o estoicismo e me deu um livro. Ele disse: "Tente por uma semana e vê o que muda." Eu não esperava muito, mas decidi tentar. Nos primeiros dias parecia um exercício qualquer, mas logo tudo começou a mudar. Era como se eu tivesse trocado de óculos. As coisas ficaram mais claras. O que me sufocava antes começou a ficar mais fácil de lidar. A ansiedade, que parecia um monstro incontrolável, começou a se desfazer. Eu não estava mais lutando contra a vida, rebatendo cada coisa que me acontecia. Aprendi a aceitar o fluxo natural das coisas. Pequenas mudanças no meu dia fizeram uma grande diferença. Comecei a focar no que realmente importava e deixei para trás o que não me trazia nada além de desgaste emocional. Uma das lições mais poderosas foi entender a diferença entre o que eu podia controlar e o que estava além do meu alcance. Em momentos de pressão, me perguntava: o que posso realmente fazer agora? Isso me deu clareza para agir, em vez de ficar preso em preocupações inúteis. Minha mente, antes uma bagunça caótica, agora tinha espaço para respirar. E é exatamente essa transformação que quero compartilhar com você neste vídeo. O estoicismo não é apenas uma filosofia antiga, é uma ferramenta prática que pode mudar a forma como você vive. Então, aqui vai meu convite. Não só assista até o final, mas comprometa-se a aplicar esses princípios por uma semana, começando agora. Comenta até domingo e plante a primeira semente da mudança. Pronto? Então vamos começar. O que é o estoicismo? E por que dar ouvidos a essa filosofia? O estoicismo começou na Grécia, cerca de 3 séculos antes de Cristo, com Zenão. Ele era um comerciante rico, mas perdeu toda a sua fortuna em um naufrágio. Em vez de se desesperar, ele decidiu estudar os grandes filósofos da época e, com o tempo, criou sua própria escola. O estoicismo atraiu tanto ricos quanto pobres, poderosos e pessoas comuns, todos em busca de uma vida melhor. O principal objetivo do estoicismo era promover virtude e felicidade, mesmo em tempos difíceis. Para os estoicos, a vida não era sobre evitar problemas, mas sobre encontrar paz e equilíbrio, independentemente das circunstâncias. Eles viam a filosofia como uma jornada em busca da sabedoria, ou seja, entendendo nossas falhas humanas e tentando nos aproximar da sabedoria divina. Os estoicos dividiam o conhecimento em 3 partes principais: lógica, física e ética. Lógica era como uma ferramenta para entender o mundo. Primeiro, usamos nossos sentidos para perceber o que está ao nosso redor. Em seguida, nossa mente analisa essas informações e a razão nos ajuda a decidir o que é verdadeiro. A lógica nos faz enxergar as coisas com mais clareza. Física. Para os estoicos, a física explica como tudo começou. Eles acreditavam que uma força divina, ou seja, Deus, está presente em todo o universo, controlando tudo. Ética. A ética era o guia para viver bem. Para os estoicos, a felicidade vinha de viver de forma virtuosa, sendo justo, corajoso, sábio e equilibrado, e em harmonia com a natureza. Essas 3 partes ajudavam a construir a visão de mundo dos estoicos de forma prática e acessível. E o que mais me chamou a atenção no estoicismo foi como eles conseguiam superar emoções prejudiciais. Em vez de tentar controlar o que estava fora do alcance deles, os estoicos focavam em controlar suas próprias reações e julgamentos. Sua felicidade não dependia de coisas externas, pessoas, bens materiais ou eventos inesperados. Isso me fez pensar muito sobre minha vida. Eu era completamente vulnerável à ansiedade,
Qualquer pequeno imprevisto me deixava desesperado. Quando as coisas não saíam como o planejado, minha mente era tomada pelos pensamentos negativos. Eu esperava que, ao seguir as práticas estoicas, pudesse me libertar desse ciclo de pânico e insegurança. Além disso, eu queria enfrentar os desafios da vida com mais calma e ser mais presente para minha família e amigos. E se você quer aprender mais sobre autocontrole e fortalecer sua mentalidade, deixe seu like e inscreva-se no canal para garantir que sempre tenha uma nova dose de clareza. O que começar a praticar? Aceitar uma grande mudança, como mudar totalmente sua visão de vida, exige determinação. Não acontece de um dia para o outro, mas começa com pequenas escolhas. Primeiro, passei a focar em ver as coisas de forma mais objetiva. Parei de deixar emoções como raiva, insegurança e medo controlarem minhas decisões ou consumirem meu tempo. Em vez disso, comecei a me guiar por fatos e lógica, sempre buscando a razão. No trabalho, estávamos com um projeto em andamento, e o cliente pediu para entregarmos até o final daquela semana, mesmo com outro prazo já combinado. Havia o risco de perdermos o cliente se não conseguíssemos entregar a tempo. Antes eu ficaria nervoso e passaria essa pressão para a equipe, o que só pioraria as coisas. Mas dessa vez, pensei antes de agir. Olhei com calma para a situação e vi o que podíamos fazer. Organizei o que já estava pronto, o que faltava e o que estava em andamento, e ajustei as tarefas de cada um. Percebi que agir com calma, como um estoico, evita o nervosismo. Pensar antes de reagir fez toda a diferença. Além disso, adotei a ideia estoica de que as dificuldades são chances de desenvolver virtudes, como perseverança e equilíbrio. Vi o novo prazo como uma oportunidade de mostrar que eu podia lidar com a situação de forma tranquila, sem me deixar levar pela raiva ou frustração. O mais importante foi que fortaleci minha mente. Os estoicos ensinam a nos preparar para os desafios da vida, em vez de esperar que tudo seja fácil. Seja em problemas de saúde, no trânsito ou em discussões com pessoas próximas, manter a calma me ajudou a enfrentar esses desafios de maneira mais leve e otimista. Preste atenção nas suas primeiras impressões. As primeiras impressões são aquelas reações automáticas que surgem quando encontramos alguém ou enfrentamos uma situação nova. É como um reflexo, algo que acontece sem a gente pensar. Mas para os estoicos, é importante parar e analisar essas impressões com calma. Vou te contar uma história. Eu estava ansioso por uma promoção no trabalho. Me candidatei para ser gerente de projeto, mas fui rejeitado. Naquele momento, me senti um fracasso total. Sabe quando tudo parece dar errado ao mesmo tempo? Era assim que eu me sentia. A rejeição dominava meus pensamentos. Se eu tivesse deixado essas impressões tomar em conta, teria feito daquilo um grande desastre. Mas, no fundo, era só uma decepção, nada mais. Os estoicos nos ensinam a perceber essas impressões e, em vez de reagir logo, dar uma pausa para pensar: isso é real ou estou exagerando? Essa pausa ajuda a separar o que sentimos do que realmente está acontecendo, trazendo mais clareza para agir de forma calma e racional, sem ser dominado pelas emoções. Quando fui rejeitado, fiquei arrasado porque aquela promoção era importante para mim. Mas pensando com calma, percebi que ser promovido ou não, não define meu valor. Marco Aurélio diz: uma pedra jogada ao ar não perde nada ao descer, nem ganha nada ao subir. Ou seja, com ou sem promoção, eu continuo sendo eu. E no trabalho, existem muitos fatores que influenciam quem vai ser promovido. Não podemos medir nosso valor por isso. Esperei pacientemente até meu chefe me dar um feedback sobre o que eu poderia melhorar, e isso me ajudou a me preparar melhor para a próxima oportunidade. E se você conhece alguém que precisa ouvir isso, compartilhe esse vídeo com ele. Esse pode ser o empurrão que está precisando para começar a mudança. Entenda o que você pode ou não controlar. Os estoicos falam sobre a dicotomia de controle. Eles explicam que, na vida, algumas coisas estão sob nosso controle, enquanto outras estão fora do nosso alcance. Um exemplo disso é a saúde. Posso escolher me alimentar bem, me exercitar e cuidar do meu corpo. Isso está sob meu controle. Mas, se eu pegar uma gripe ou ficar doente, isso já não depende de mim. O mesmo acontece com o dinheiro. Posso escolher como gastar e ser organizado. Essas decisões são minhas,
mas não controlo a inflação, o preço da gasolina ou o valor das ações na bolsa. Também vale para quem eu sou. Posso ser honesto e fiel com meus princípios, mas a opinião que os outros têm de mim está totalmente fora do meu controle. Lembro de uma vez que me senti menosprezado por amigos em quem confiava. Queria reclamar, desabafar sobre a falta de consideração deles, mas percebi que isso só me desgastaria. Decidi focar em novas amizades que valorizavam minha presença. Com o tempo, percebi que tinha mais controle do que imaginava. Comecei a organizar melhor meu tempo, pensar antes de falar e buscar soluções, em vez de me preocupar ou reclamar. O mais importante foi parar de reviver mentalmente situações ruins, o que antes me esgotava. Pensar como um estoico não só melhorou minha vida, mas transformou a forma de como encarar meus dias. Entendi que minha paz interior não depende das circunstâncias, mas de como escolho reagir a elas. Imagine o pior cenário. Pensar no pior cenário pode parecer assustador, mas na verdade, ajuda a ver as coisas com mais clareza e faz com que problemas difíceis pareçam mais fáceis de enfrentar. Os estoicos chamavam isso de visualização negativa. A ideia é simples: antecipar os desafios, se preparar para o que pode dar errado e estar pronto para lidar com a situação. Quem sofre de ansiedade, como eu, muitas vezes exagera nesse exercício. Ao invés de se preparar, a mente começa a criar cenários catastróficos, acreditando que tudo vai dar errado, o que aumenta a preocupação e a ansiedade. Para os estoicos, a visualização negativa deve ser feita em momentos específicos. Quando usada corretamente, ela traz duas vantagens importantes. Primeiro, percebemos que muitos problemas parecem maiores do que realmente são, porque nossas emoções os ampliam. Quando olhamos com calma, eles não são tão grandes assim. Segundo, nos preparamos mentalmente para o que pode realmente acontecer. Não é sobre esperar que o pior aconteça, mas estar pronto caso aconteça. Um exemplo simples é quando compramos um carro. Contratamos um seguro, não porque esperamos que ele seja roubado, mas para estar preparados caso algo dê errado. A visualização negativa funciona da mesma forma. Pensar em um resultado ruim nos prepara mentalmente para enfrentá-lo, se necessário. Por exemplo, pensar na possibilidade de perder minha renda me lembra de controlar melhor minhas finanças. O que antes parecia chato, como fazer um orçamento, agora se torna essencial. Ou quando penso em ficar doente na velhice, isso me motiva a cuidar da minha saúde agora. Encarar esses cenários de vez em quando me deixa mais preparado para agir com sabedoria se algo der errado. Ignorar essas possibilidades não faz com que desapareçam e isso só nos deixa mais vulneráveis quando os problemas surgem. Por isso, não devemos nos iludir com um otimismo superficial, pensando que nada vai dar errado em nossas vidas. A verdadeira força está em encarar a realidade, se preparar para o que pode acontecer e aprender a lidar com qualquer situação. Treine sua mente. Como você fortalece seus músculos na academia? Indo todos os dias, ou pelo menos umas 3 vezes na semana e fazendo os exercícios, certo? Agora, como você desenvolve sua resistência mental? Os estoicos têm a resposta: desconforto voluntário. Essa prática consiste em se colocar de propósito em situações desconfortáveis para aumentar sua tolerância. O objetivo é simples: desenvolver sua capacidade de lidar com dificuldades e, ao mesmo tempo, criar uma gratidão mais profunda pela vida que você já tem. Não se trata de se punir, mas sim de se fortalecer. O ponto não é complicar a vida, mas melhorar sua habilidade de enfrentar desafios com calma. Quando você se expõe a pequenos desconfortos, você não só testa seus limites físicos e emocionais, mas também constrói uma mentalidade resiliente e aprende a valorizar mais as coisas boas da vida. Eu comecei a incorporar esses pequenos desafios na minha rotina e, com o tempo, percebi que o resto da minha vida ficou mais leve e fácil de enfrentar. Por que fazer o mesmo para treinar sua mente, assim como você treina seus músculos? Afinal, a mente também precisa de exercícios para ganhar resistência. Muitas pessoas ficam abaladas quando algo dá errado, mas ao praticar o desconforto voluntário, você se torna mentalmente mais forte e preparado para lidar com o que a vida te entregar. Quando você se desafia voluntariamente, você se prepara para o inesperado
permanecendo firme onde outros poderiam desmoronar. Valorize suas conexões. Hoje em dia, nossa cultura valoriza muito o individualismo. Estamos sempre conectados pelas redes sociais, mas, na verdade, muitos de nós estão cada vez mais distantes dos ambientes que compartilhamos. Estamos lá, mas não estamos realmente presentes. Os estoicos, porém, tinham uma visão bem diferente. Eles acreditavam que todos nós estamos conectados como parte de uma comunidade maior. Foram eles que inventaram a palavra cosmopolita, que significa cidadão do mundo. Para eles, cada um de nós tem um papel importante no mundo. O que fazemos não afeta só a gente, mas também as pessoas ao nosso redor. Por isso, os estoicos nos lembram que devemos agir de forma ética e responsável, sempre pensando no bem de todos. Quando me lembro que minhas ações podem impactar outras vidas, proteger meus valores deixa de parecer uma fraqueza e se torna algo forte e cheio de propósito. Os estoicos também acreditavam na ligação entre mente e corpo. Eles viam as duas coisas como inseparáveis. Cuidar da mente é tão importante quanto cuidar do corpo e do espírito. Quando entendi isso, comecei a mudar meus hábitos. Do mesmo jeito que aprendi a controlar minha mente, passei a cuidar da alimentação e a fazer exercícios. Essa ideia de que tudo está conectado é essencial no estoicismo. Ela nos lembra que nossas ações têm consequências e que estamos sempre ligados ao mundo ao nosso redor. Isso nos ensina a aprender com o passado, viver o presente com plenitude e nos preparar para o futuro. A interconexão no estoicismo é uma ferramenta poderosa para trazer paz e serenidade. Cada ato de bondade que fazemos planta sementes de paz nas vidas que tocamos. Entenda o impacto das suas ações, nada é desperdiçado. Foque na sua virtude e caráter. Os estoicos medem a sabedoria não pelo sucesso ou reconhecimento de alguém, mas pela consistência do seu caráter. Quando você busca só fama ou conquistas, acaba preso em hábitos, pensamentos e comportamentos impulsivos e vazios. Eu parei de me criticar por ter menos seguidores e visualizações que outras pessoas. Porque, no fundo, isso não garante que vou agir com bondade ou coragem quando a vida ficar difícil. Então, comecei a focar em melhorar a mim mesmo. Comecei a praticar paciência, honestidade e generosidade. E percebi que, ao me tornar uma pessoa melhor, com um caráter mais forte, a vida começou a fazer mais sentido. Muito da angústia e desânimo que sentia todos os dias começaram a diminuir. E isso me fez perceber e somar na vida de quem está ao meu redor. Todos nós temos essa versão ideal de nós mesmos na cabeça. Aquela versão que se alimenta melhor, é mais organizada com dinheiro, faz exercícios, é mais paciente e presente, que contribui de verdade e que não tem medo de mostrar seu potencial. Para começar a ser essa pessoa, é só se perguntar: o que meu melhor eu faria agora? Por exemplo, meu melhor eu assistiria pornografia. Meu melhor eu dormiria mais 5 minutos várias vezes. Meu melhor eu beberia sem limites. Meu melhor eu comeria mais saudável ou ia se entupir de doces e refrigerantes. Meu melhor eu ligaria mais para os meus pais. Meu melhor eu perderia a calma com alguém que me fechou no trânsito. Meu melhor eu leria um livro ou gastaria todo o tempo no celular. Meu melhor eu conversaria mais com o cônjuge ou ficaria na frente da TV, respondendo no automático. Essas perguntas são tão simples, mas têm um poder incrível de nos fazer perceber como estamos agindo e o quanto estamos distantes da melhor versão que podemos ser. Como disse Marco Aurélio, os frutos dessa vida são um bom caráter e ações para o bem de todos. E se você sente que esse tipo de conteúdo faz diferença na sua vida, deixe seu like, inscreva-se no canal e ative as notificações para continuar recebendo nossos vídeos. Se esforce para ter uma visão objetiva. O último hábito estoico é aprender a manter uma visão clara e objetiva sobre nós mesmos e sobre o que acontece ao nosso redor, sem vitimismo, autopiedade, arrogância ou vaidade. Isso significa não se colocar nem acima, nem abaixo dos outros, mas se ver como você realmente é. Percebi que a meditação e o hábito de escrever no meu diário têm me ajudado a enxergar as coisas de forma mais tranquila antes de reagir. Toda noite, escrevo sobre o que senti e como respondi a algumas situações. Isso me ajuda a entender se a situação me causou raiva, medo ou insegurança.
Quando descrevo como reagi, consigo ver se agi por impulso ou se realmente parei para pensar antes de tomar uma atitude. Esse processo de reflexão tem sido fundamental para manter a mente clara e evitar reações e palavras que fazem com que me arrependa depois. Quando me sinto sobrecarregado, costumo me perguntar: o que eu diria a um amigo que estivesse passando por isso? Enxergar minha vida de fora, como se eu fosse outra pessoa, me ajuda a remover as emoções confusas e a encontrar soluções mais simples e racionais, as mesmas que eu daria a alguém que eu quisesse ajudar. Essa maneira de olhar as coisas de forma objetiva tem me fortalecido e me ensinado a lidar com os desafios de maneira mais calma e equilibrada. Como continuar praticando o estoicismo? Abraçar o estoicismo como filosofia de vida leva tempo. Não é algo que se aprende e começa a dominar em uma semana, especialmente agora que vivemos com o celular na mão e nos distraímos o tempo todo. Mesmo assim, só com as práticas mais simples, já percebi um grande progresso na minha mentalidade, nos meus relacionamentos e na minha força interior. Agora, quando acordo, ao invés de começar o dia correndo ou me preocupando, tiro 5 ou 10 minutos para pensar e agradecer. Agradeço tudo o que tenho, minha casa, minha família, pela comida, por ter água potável, pela eletricidade, minha cama, meu trabalho, pela internet e, claro, por mais um dia de vida cheio de oportunidades. Penso nos desafios que vou enfrentar, tanto os que já sei quanto os que aparecem de surpresa. Isso me ajuda a começar o dia mais focado e tranquilo. Entender o que posso ou não controlar não significa que vou parar de me importar com as coisas que não controlo, mas sim que estou aprendendo a direcionar minha energia onde consigo agir e ter resultados. A grande lição é ter paciência comigo mesmo nesse processo. Aos poucos, meu primeiro impulso deixa de ser a emoção e passa a ser a reflexão. É por isso que a persistência é tão importante. Contratempos vão acontecer, mas é essencial manter a calma e seguir firme. No final, quando você se esforça conscientemente para mudar, você começa a mudar de verdade, e isso traz resultados reais para a sua vida. Em uma semana praticando o estoicismo, me senti uma pessoa totalmente diferente, de um jeito positivo. E se você está em dúvida de que conceitos tão simples funcionam mesmo, te encorajo a tentar. Você só tem a ganhar com essa experiência. Comente até domingo se você chegou até aqui e comece a pensar e agir de forma estoica. Obrigado por assistir.